pavilhão ginodesportivo de Celurico da Beira foi o espaço escolhido para o primeiro torneio de Karaté da União de Karaté Shotokan das Beiras e contou com o apoio do Karaté do Portugal Shotokan. Esta primeira edição do evento reuniu cerca de 90 praticantes desta arte marcial em representação dos vários dojos de vários pontos da região e incluiu provas de kata e de kumite. A competir estiveram os escalões etários das camadas mais jovens no género feminino e masculino, distribuídos nos dois tatamis existentes na prova. Mais do que um desporto, o Karaté Shotokan incute nestes jovens o espírito de equipa. O sentimento é visível no respeito que os atletas demonstram face ao adversário durante os combates. A combinar o treino físico com o psicológico, o Karaté Shotokan apresenta-se como uma modalidade multidisciplinar. A paciência, disciplina, perseverança e concentração, além de serem reconhecidos os resultados na construção de confiança e um aumento da autoestima.